Fala, Felipe. Bem, Léo. Chamo de Felipe, Luiz Felipe. O que que você Bem, quer? se estiver bravo comigo, senão. Luiz Felipe, né? Luiz Felipe. Se estiver bravo comigo, senão só Ah, Felipe. tá. Igual... Exatamente. É igual o Leonardo. Só me chamo de Leonardo quando estão bravo comigo. Fora isso, é Léo. Felipe, prazer te receber aqui, a exemplo do Thiago e da Thaisa. Nossa, a gente já falou do Thiago de rapidez. Se eu falar do teu aqui, então, você é um dos nossos recordistas, né? É um prazer te receber aqui como um dos nossos recordistas de prazo de aprovação, né? Vou deixar você contar um pouquinho aí da tua própria, com as tuas próprias palavras, tá? Felipe é um colega, é um advogado também, e colega de profissão, e tem um currículo bem interessante. O Felipe sempre foi, desde o início, um perfil interessantíssimo para o B2NW, mas vou deixar aí, Felipe, você contar um pouquinho da tua jornada, de como foi teu processo decisório aí na questão de ir para os Estados Unidos, o que te motivou e como foi a nossa análise aí, nosso serviço aí de aprovação. Vou dar só um spoiler, tá? O Felipe foi aprovado em 3 meses e meio, tá, pessoal? Sem esse negócio de premium processing aí, porque ainda não existia na época dele. Valeu, Felipe. Boa noite. Começou a pensar muito tempo atrás a respeito disso. Minha esposa e eu tá aqui comigo, com a minha Carolina. Tudo Olá, bom? tudo bem? Carolina. E a pequena tá aí também. A estudar a possibilidade no início de 2020, mas era só uma conversa. E fizemos a consultoria em maio de 2020, e em junho de 2020 a gente assinou o contrato. Desde então a gente seguiu ali a risca, tudo que foi orientado na consultoria. E eu acho que isso poupou a gente muito de tropeçar muitas vezes, porque ninguém imaginava, pelo menos a gente, nas pesquisas que a gente fez, com tudo aquilo que a gente imaginou, a gente jamais pensou que seria tão possível e tão simples, de fato, como foi. Porque o meu primeiro pensamento é que eu sou advogado, eu tenho uma licença para atuar no Brasil, que eu vou pra, que, qual serventia eu tenho nos Estados Unidos, né? Por que que iriam me aceitar pela minha profissão? Porque eu não posso praticar advocacia aqui, tal qual no Brasil. E o interessante é que você trouxe um foco que abriu os meus olhos, né, à época, e eu pude entender que isso não é um sonho impossível. Então, o nosso objetivo inicial foi principalmente melhores condições de educação para as crianças, morar num lugar um pouco menos violento, embora eu seja de Brasília, é uma cidade relativamente mais tranquila a respeito de violência, mas aqui não tem comparação. Então, foi bastante importante essa consultoria. Se eu pudesse, para qualquer um da minha área, recomendar qualquer coisa, A gente seria. tem muita presença aqui de advogados, né, o Felipe? E assim, eu tenho uma, lógico, logicamente um carinho especial pelos advogados, porque eu passei essas dúvidas todas aí que você me passou, né? Criaram muitas lendas em relação à atuação de advogados brasileiros nos Estados Unidos, e, né, criaram essa lenda de que não é possível de forma alguma. Toda vez que eu volto nesse assunto, eu lembro do e-book, né, que a gente estava a fazer, e de possibilidades para advogados brasileiros no mercado americano. E na verdade, quando a gente conversou, como você falou, a gente trouxe para um foco muito mais de consultoria em relação à lei brasileira do que propriamente atuar em relação à lei americana. O Felipe, ele é um especialista tributário bem sólido, com contribuições bem sólidas aí no mercado brasileiro. E em condições de auxiliar, por exemplo, muitas empresas americanas que tenham operações com o Brasil, que vendam produtos e serviços para o Brasil, ou que tenham filiais no Brasil. Você imagina o quanto um profissional desse pode auxiliar uma empresa americana, por exemplo, para evitar multas tributárias, para evitar autos de infração em relação a violações tributárias. A empresa americana, e ainda mais a legislação tributária brasileira, que é muito complexa, muito diversa na americana. Então, isso demonstra o quanto ele se torna um profissional raro e um profissional específico dentro do mercado americano. Tá? Então, esse é um exemplo. O exemplo do Felipe é um exemplo de como uma conversa com um especialista, de como
uma consultoria com especialista com experiência no mercado americano de trabalho pode iluminar a sua cabeça em relação a possibilidades para você, não só para você conseguir a tua residência, né, a tua documentação imigratória, como para inserção no mercado e para renda realmente. Para que você obtenha uma fonte de renda e vislumbre ali caminhos para obtenção de renda realmente, fruto do seu trabalho. Né? Então, eu acho que o Felipe, né, como ele falou aí, eu acho que é muito... ele recomenda, né, aí com empenho aí essa consultoria inicial, né, Felipe? Com certeza, ela que vai determinar ou fazer com que muita gente evite erros. Acabei de ouvir a live do nosso colega Eduardo, 22 anos e meio é muito tempo, por mais que ele recupere dinheiro, por mais que ele recupere saúde, por muito tempo ele não vai voltar. Eu sempre faço essa pergunta, porque todo mundo olha assim o teu caso como perfeito. Mas você já está aí nos Estados Unidos aguardando, né? Me fala um pouquinho, nesse tempo que você está aí nos Estados Unidos, alguma vez você deu uma balançada, ficou em dúvida do que estava fazendo, passou alguma situação difícil, como é que foi? Não, até que não. Aqui a única situação difícil que eu passei foi assim que eu tirei a minha habilitação e a polícia me parou quando eu estava saindo do DMV, do Detran aqui. Uhum. Porque eu acabei de tirar a habilitação e já fui para. Foi por uma questão simples que algo na minha placa cobria o carro. Uhum. E aí ele não me nada, mas tirando isso, não passei por nada, não hesitei em voltar, não penso em voltar, gente. Minha família, eu, minha esposa e três filhos viemos para ficar. E já tem esse projeto consolidado há muito tempo. A gente fez essa consultoria em maio de 2020. É isso que eu ia falar. Exatamente isso é um diferencial, né, Felipe? O planejamento, vocês se programaram com antecedência, como você narrou aí. Em 2020 você fez a consultoria, você levou aí um tempo de maturação aí de um ano e meio antes de decidir para os Estados Unidos. Então isso pesa muito na estrutura da família ao chegar aí, né? Isso, e a gente programou valendo, para ficar mesmo, porque em abril de 2020 comprou e mudou para cá, a gente comprou à distância, fez tudo à distância, algo meio muito louco para alguns, mas fez tudo à distância, veio para cá em dezembro, e no dia 11 de março a gente entrou com o nosso processo, vocês entraram com o nosso processo. Sim. E foi rápido, a gente estava esperando combo card, essas coisas, para poder viajar para o Brasil a passeio, e o resultado do green card veio antes do combo card, o que foi uma surpresa enorme. Quando o Guto, que eu tanto fiz perguntas, que qualquer pergunta que eu tenho, já pergunto se ele pode falar, eu pergunto se ele tem um minuto, então uns 15 minutos dele toda vez. E eu sou listo, muito atencioso, eu sou muito grato. Foi uma consultoria? Não. Vou aproveitar, vou chamar ele aqui para te dar um alô. Tá aqui, eu tô no escritório aqui, ele tá aqui. Eu vou chamar ele para dar um alô para vocês. Eu acho que ele não tá fazendo uma consultoria, não. Atencioso e prestativo em relação às cartas. Eu tive tempo para poder trabalhar todas essas cartas e mandar essas cartas para quem fez. Aí, Felipe quer falar contigo. Ó, eu vou deixar ele só um pouquinho porque eu sou ciumento na minha live. Não deixe outra pessoa ficar entrando na minha live, não. E aí, Felipe, tranquilo? Tá falando de você aqui que encheu muito teu saco. Nada, foi normal, aquela ansiedade de imigrante normal. Mas tá, o Felipe foi o que o Léo falou. Eu tô assistindo a live na minha sala. O planejamento faz muita diferença, Felipe. Eu me lembro lá do seu planejamento, quando você falou, Guto, eu vou primeiro, depois é que eu vou dar entrada no ajuste de status. Aí, ó. Curta o melhor, grande curto. E eu tentando te convencer. Eu falei, cara, dá entrada no consulado, depois a gente faz a luz. Eu falei, não, eu vou fazer tudo direitinho, vou fazer com calma. E aí tá o resultado, né? Não, em momento nenhum você perdeu o foco do seu sonho, mas ao mesmo tempo se planejou e deu tudo certo. Né? Foi mais simples do que a gente esperava. E essa pesquisa inicial que a gente fez, muita gente fala, ah, vai para lá, tenta, você consegue por lá mesmo algum visto de trabalho. Enfim. E aí, nos primeiros 5 minutos de consultoria, o Léo já botou o nosso pé no chão, falou, olha, esquece isso, e estando aqui, tudo aquilo que ele falou, você passa a viver isso, que aqui, ao contrário do Brasil, é um país que não tem a menor afinidade com nenhum tipo de clandestinidade. Exatamente. No Brasil, eu poderia explicar, se eu tivesse indo para o Brasil e tentando obter um green card no Brasil, eu poderia falar, meu green card vai sair, me dê essa oportunidade.
Aqui não tem, a pessoa não vai parar. Ainda que eu não estivesse com contatos durante esses 3 primeiros meses, ninguém pararia para me escutar ou acreditar em mim, independente das qualidades do meu trabalho. Então, como aqui é tudo muito, muito certinho, isso, mas eu desencorajo quem quiser vir para cá com qualquer aspecto de clandestinidade. Aqui não tem espaço para isso. Você vai deixar de ter várias vantagens, você vai viver preocupado com algumas coisas, vai ver seus vizinhos, seus amigos, enfim, pessoas que convivem com você, tendo acesso a determinadas oportunidades, desfrutar de determinados momentos que você não poderia. Então, é fundamental para que qualquer um que decida vir para cá, vir em condições apropriadas. E uma consultoria, em termos de valor, em uma hora de consultoria, vale muito no reflexo que isso vai projetar ao longo da sua vida, ainda mais no meu caso, que não sou só eu. Sou eu, minha esposa, 3 filhos, a expectativa de toda uma família que a gente esteja bem, que a gente esteja se sentindo bem, que a gente viva aqui tão bem quanto a gente vivia no Brasil. Nossa, teu depoimento é um serviço público, Felipe, porque às vezes, ouvindo da gente, as pessoas às vezes levam muito para o lado comercial e não entendem a gravidade disso, o quanto é importante a consultoria inicial, porque o quanto você pode trazer um dano irreparável, né, para a tua família, para os teus entes queridos, em ir para os Estados Unidos de forma não planejada. Você pode cair na mão de um aproveitador, você fica menos blindado, você fica sujeito a mais intempéries aí nessa chegada, que você deve ter passado por isso, sabe o quanto é difícil. Você praticamente recomeça a vida do zero e você precisa seguir passos que você seguiu lá atrás no Brasil. Então, muito legal ver esse teu depoimento, porque mostra para as pessoas o quanto é importante o planejamento e essa opinião de um profissional, né? E ao contrário, Léo, do que foi dito no depoimento anterior, do colega anterior que foi aprovado, que você afirmou que ele poderia, ele mesmo, tentar escrever a petição dele para a imigração, na hora que eu recebi o trabalho que vocês fizeram, meu queixo caiu. Porque eu fiz N petições na minha vida e fiquei muito surpreso com a qualidade do trabalho, a pesquisa que vocês fizeram, específica e adequada ao meu caso, nos mínimos detalhes, fizeram uma pesquisa de escassez de mercado, mostrando a escassez da minha mão de obra aqui nos Estados Unidos, mostrando questões de balança comercial, de importação, de exportação de serviços, de produtos, e o quanto isso faria diferença para as empresas daqui, que o americano, dada a sua característica de empreendedorismo predatório, ele não fica por aqui. Se ele puder expandir, ele vai expandir, nem que seja nível de... Então, ter alguém aqui que já facilita isso tudo para ele é fundamental. Então, eu não sei se isso teve a ver com a rápida aprovação do meu caso ou se eu simplesmente dei a sorte disso cair na mão de um agente consular de muita boa vontade e diligente para despachar isso tudo rapidamente. Mas o trabalho é uma obra de arte que vocês entregam lá e eu fiquei satisfeito e muito seguro. No momento que eu ia fazer até gostaria de fazer um elogio também público à nossa parte de montagem física do caso, porque muitas pessoas não dão valor a isso, mas o caso, e bem claro, é com o TEBS, né, as, como é que fala? Evidências. As evidências, né, bem identificadas, de fácil leitura, num material de boa qualidade, são algumas. Vou parar de falar um pouco, porque senão eu vou falar o segredo aqui para os concorrentes. Eu não vou dar o ouro para o bandido, não. Só elogio, desculpa a palavra, só não, sem querer falar nada de bandido, mas não, é uma expressão, né? Não vou passar o segredo aí para os concorrentes. Mas isso tudo pesa. Então, muita gente não entende a razão da assessoria trazer um valor agregado aí para sua aplicação, mas tem muitos gatilhos ali. Na hora que o oficial de imigração ele se depara com o teu caso, que realmente fazem ele ter uma maior boa vontade ali na tua aprovação. É isso aí. Felipe, para a gente encerrar, como a gente sempre encerra, teu depoimento foi maravilhoso. Guto, fica aqui que o próximo convidado é especial. Quem é o próximo é o Thiago, né? É o Thiago, é. O Felipe, deixa eu só dar antes do Felipe falar, eu vou dar o spoiler, que eu tô adorando essa parte da aprovação. Eu quero recorde, porque eu adoro ligar para o cliente e falar que foi aprovado, e o Felipe não foi diferente, né? Ele perguntou, Guto, então o Combo Card está chegando? Eu falei, não, calma.
foi aprovado o I-140, foi aprovado o Green Card. Mas ele perguntou, e o meu Combo Card? Eu falei, não, não vai chegar Combo Card, vai chegar Green Card. Se quiser, a gente troca. Quer trocar o Combo Card pelo Green Card? A quem estava numa pequena viagem de férias, as crianças de férias. A gente voltou na sexta-feira, na segunda-feira, a gente já fez os exames de saúde, já tomei as vacinas que eu precisei renovar, enfim, depois que cheguei aqui. E na sexta-feira eu estou indo lá buscar todos os resultados para entregar pessoalmente. Maravilha. A gente já encaminha para eles lá, para a gente poder acelerar a chegada do Green Card. E aí, para a gente finalizar, o Felipe, eu sempre peço isso, é mais uma fonte de inspiração para quem está assistindo a gente. Faz aí, qual seria o conselho que você daria aí para quem está assistindo, está na dúvida? O que ele tem que fazer como primeiro passo? Que ação que ele deveria tomar para ir em direção ao sonho americano dele? Ah, primeiro a consultoria. Marca a consultoria, porque essa consultoria é que ela parece que uma hora só não vai dar tempo para tudo, mas ela é suficiente. E depois disso, a avaliação de documentos e essas coisas, mas tudo começa com a consultoria. Sem essa consultoria, é se expor aí a perder muito tempo e ou tentar fazer sozinho algo que a gente sabe que existem especialidades, então. Eu sou advogada, minha esposa é formada em gastronomia. Ela naturalmente vai cozinhar muito melhor do que Essa eu. comemoração vai ser boa, hein? Gostei dessa comemoração, dessa chegada do Green Card, hein? O menu vai ser especial. Tenho Guto e Léo, quando você vier Com o aqui para maior Boca, prazer, com o maior prazer. vem aqui na nossa casa e. Com o maior prazer, Felipe. O maior prazer. Isso é. Eu não quero nunca deixar de lado essa ligação também humana, pessoal, com os clientes. Você sabe disso, você é um colega de profissão e sabe o quanto isso deixa o cliente mais calmo, mais seguro, né, em relação à parceria que ele está fechando com a gente. Então, isso a gente não abre mão, tá? Felipe, obrigado. Desculpa perguntar o nome da sua esposa. É tanto nome que eu esqueci o nome dela. É Carolina. Carolina. Carolina, obrigado aí também pela sua participação, Eu que agradeço. ainda que nos bastidores, sem estar na tela, mas. E a pequena, qual é o nome dela? É a Sara. É Essa é a a Sara. Sara. Sara, também obrigado, tá, Sara, pela presença. Agradecer Valeu. vocês e Valeu. dizer que, nossa, o que vocês fazem aqui é um serviço mesmo às pessoas que estão numa situação como vocês há algum tempo atrás. E eu passei por isso também. E muitas pessoas, se tivessem assistido a uma live dessa, né, um depoimento desse, teriam já ido atrás do seu sonho. Às vezes estão lá ainda patinando. E eu acho que o depoimento de vocês sempre é muito válido no sentido de inspirar pessoas a irem atrás dos seus sonhos. Tá bom? Felipe, Carolina, Sara, muito obrigado por ter vocês hoje aqui com a gente, tá bom? A gente que agradece. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, Felipe. Boa noite. Tchau.